E aí galera, aqui estou eu Felipe Brasil Game. E bem pessoal, hoje eu tô trazendo mais um vídeo para vocês. E meu Deus do céu, que saudade de falar com vocês, velho. Quanto tempo que eu tô sem fazer vídeo, mano? Na moral, faz mais de 10 dias. Mano, faz muito tempo. E aí, vocês estão bom? Passaram o um ano sulça? Foi da hora? Então, beleza. Bem pessoal, uh, hoje eu tô trazendo mais um vídeo para vocês. E esse vídeo vai ser um pouco diferente do convencional aí. Que eu sempre mando, né? Que sempre é dica ou notícia ou qualquer coisa do tipo. Esse é o primeiro vídeo de 2016 e eu prefiro é, falar coisas aí internas em relação ao canal para vocês coisa que é, interessa mais aos inscritos. Quem não é inscrito no canal não vai se importar tanto, beleza? É mais direcionado a vocês mesmo. Então vamos lá bem pessoal primeiramente né só gostaria de justificar aí o porquê que eu tô mais tempo do que eu mesmo esperava sem gravar eu achava que ia chegar em casa tipo dia primeiro dia dois tá ligado e já ia gravar vídeo para vocês mas é que é o seguinte pessoal além das festas e tudo mais que sempre acontece no final do ano viaja para um lado viaja para outro Natal em um lugar Ano Novo em outro que acontece comigo praticamente toda hora é, além disso, eu também estava resolvendo algumas correrias em relação ao canal, pessoal. Por exemplo, eu tô procurando aí um headset novo, né? Porque o headset que eu tenho é escrotão. Inclusive, eu tô gravando esse áudio com o meu celular. Ah, Felipe, mas o áudio às vezes até que, é, até que é aceitável o áudio. Algumas pessoas podem achar até que é aceitável. Por que, que eu não gravo com o celular mesmo? Porque não tá incomodando ninguém? Pois é, cara. É que é aquela coisa o celular, ele, eu posso até gravar notícias com ele, ou coisas assim, sabe? Que nem esses vídeos onde eu simplesmente posso ficar sentado e falando. O problema é que, e se eu quiser gravar uma gameplay ao vivo, que eu já tô com vontade de fazer faz tempo, só que não tá tendo como. Vou que amarrar o celular no pescoço, não dá. Aí fica meio meio esquisito, fica tudo estranho. Então, não é ele não se encaixa em todas as categorias de vídeo que eu gostaria, né? E sem falar, quando a gente vai conversar com os colegas no Skype e tal, às vezes até gravar um vídeo por Skype, fica complicado assim, né? Então eu realmente estou procurando um headset novo. E o que acontece é que até pouco tempo eu tinha conseguido um headset novo, né? Porém, é aquela coisa, cara: é headset. É bagunça, sabe? Porque é aquela coisa A gente vai falar headset O cara já pensa Comprou Triton Comprou é, Turtle Beach Coisas assim Mas assim, cara É aí que tá Não tem como eu comprar isso agora Porque é muito caro eu sempre compro aqueles headsets que tem nas lojas de tipo 70, 80, 90 reais provisoriamente, porque, cara, é isso, mano. O Brasil também tá difícil, né? Você pagar 500 pau em um headset é complicado. Então é, eu no momento não tem como mesmo. Não, não vou simplesmente do nada comprar um headset desses loucão, tá ligado? É, eu sempre fico dependendo desses headsets assim de, na faixa dos 80 conto. E aquela coisa, né? Quem já comprou algum desses headsets sabe como que é. Nem sempre ele vai vir funcionando, tá ligado? Às vezes o microfone dele vem todo zoado Ele vem funcionando, obviamente, né? Dá pra você ouvir tudo Mas muitas vezes os microfones que vem com eles Vêm todos problemáticos, com chiados de fundo e etc, né? E isso incomoda bastante, não tem como, velho. Se fosse qualquer outro canal amador, beleza Mas o meu canal, que eu tô tentando melhorar a qualidade dele Vou gravar um vídeo desse nível, tá ligado? Com um fundo, assim, no, no microfone Com um chiado escroto Não dá então, tenho que ter o um microfone pelo menos aceitável para vocês, beleza? Eu, e o que acontece, cara, é que eu sempre pegava uns headset bom, às vezes vinha com defeito meu trocava e beleza. E aí, até pouco tempo, é, eu comprei um lá na Santa Efigênia, né? Quem mora em São Paulo deve conhecer a Santa Efigênia, é o núcleo da pirataria, né? Mas aquela coisa, velho, eu troquei cinco vezes e o um maldito não pegou todas. Eu parei de trocar porque eu desisti, velho. E aí eu tava gravando o vídeo com ele podre, porém, eu tava editando áudio para ficar bonito aí pra vocês, né? Porém, parece que a cada hora, a cada período, ele vai piorando. Chegou num ponto que não tinha nem como editar mais. Tava totalmente escroto, tá ligado? Até o momento em que finalmente começou a dar aqueles mau contato no fio, aí ficou tudo escroto, enfim. Headset é complicado. Eu ainda tô atrás de um headset legal, porque esse veio com problema também. E aí não tinha mais no estoque para trocar. Porém, já que era no shopping que eu tinha comprado, que é uma coisa bem mais organizada, os caras reembolsaram e devolveram o dinheiro, né? o que é ótimo. Além disso, eu também comprei aí um pendrive aí de 32 GB, né? Só faltou dar umas formatada nele, umas paradas assim, né, para poder funcionar na minha placa de captura, e isso vai possibilitar eu aí de gravar vídeos bem mais longos, né, como vídeos de zombies ou de qualquer outra coisa, tá ligado? Porque a minha placa de captura ela não é ligada direto no PC. Ela é ligada no pendrive. E aí, quando você termina de gravar, o vídeo fica no pendrive e vai para o PC. Né? É a vermídia Game Capture HD. Enfim, pessoal, essas aí foram só uma justificativa do porquê que eu fiquei tanto tempo aí, mesmo depois de começar 2015, sem mandar vídeo aí para vocês. E além disso, eu gostaria de dizer aqui uma pontinha do que que eu pretendo, né? Quais são os meus planos para esse ano aqui no canal. Lembrando que só porque eu falei aqui não quer dizer que realmente vai ter. Nunca se sabe se futuramente acontece o um imprevisto ou algo do tipo. É só os meus planos, é só o que eu tô pensando aqui pro canal, beleza? Enfim, primeiramente, eu pretendo continuar com as notícias, como eu sempre fiz aí com vocês. Além disso, eu também pretendo investir em séries novas aí no canal, pessoal. Porque, por exemplo, é, eu tô pretendendo fazer uma séries aí de zombies, né? Eu sempre quis muito trazer zombies no canal, ou jogando sozinho, ou com um convidado, né? Parceiro de canal, um amigo aí, etc. E, bem, nunca dava, porque... É, como eu havia falado agora há pouco, o pendrive que eu tinha não tinha muita capacidade Tinha apenas 4 GB, o que é a capacidade de aproximadamente 40 minutos de gameplay E vocês devem saber que Zombies nem sempre é 40 minutos de gameplay, tá ligado? Pode ser de tipo 2 minutos a 2 horas é, Então agora que eu tô com esse pendrive de maior capacidade, né, que é 32 GB Que é mais ou menos em umas 4 horas para suportar aí de gameplay Eu posso gravar sem medo e sim, é claro que vai voltar os vídeos, vai continuar como sempre foi, vai voltar o que QCVS, né? Deixa passar toda essa confusão, toda essa correria que tá tendo agora que volta o QCVS também, que eu tô devendo bastante classe aí. Pretendo também continuar fazendo os vídeos do hashtag não NãoTemBO3, aqueles vídeos de zoeira que sempre o pessoal curte bastante. Enfim, o canal vai continuar do jeito que tá, porém eu vou tentar adicionar mais coisa pessoal. E antes de encerrar o vídeo, eu só tenho um recado que não é tão bom aí. Eu sei que o vídeo só mandou, só tô falando coisa boa, pelo menos até o momento, né? Mas é, teve, vou ter que encerrar com um recado meio ruim aqui, pessoal. Possivelmente, para quem tava acompanhando, coisa assim, a série de Resident Evil Revelations 2. Provavelmente ela vai acabar, tá? É uma praga que eu tenho nesse canal, não sei porquê eu nunca consigo terminar uma série. Quando é série que é de mim mesmo, que termina quando eu quero, sabe? Por exemplo, que QCVS e etc. Séries de coisas aleatórias, assim, que não tem um certo final. Beleza, eu posso simplesmente do nada chegar lá e terminar, mas quando é série de jogo, qualquer coisa, que tem um final programado, tá ligado? Eu nunca consigo terminar. Não sei porquê, mas sempre acontece uma cagada no meio do caminho. Que foi o que aconteceu. Eu havia gravado os episódios 3 e 4, isso já faz um tempo, porém era com o meu headset antigo. E como eu falei para vocês. Conforme ele estava passando o tempo, ele foi piorando. E a gravação do áudio tá tipo, cara, eu não tô conseguindo reconsertar aquilo. Fica fazendo uns uns barulhos de fundo que eu não tô conseguindo consertar de jeito nenhum. Por mais que eu reduza, parece que, sei lá, eu não tô conseguindo dar conta. Então eu digo para vocês que, sei lá, eu ainda vou pensar um pouco, mas possivelmente a série de Resident Evil é, encerra. Ah, Felipe, mas por que você não grava de novo? Pô, mano, porque vai ficar zoado, né? Era legal eu tomando susto. Agora eu gravar alguns trechos aí já sabendo o que vai acontecer. É meio complicado. A não ser que eu volte daqui a um bom tempo com essa série quando eu não estiver lembrando muito bem do que acontecia, né? Mas enfim, era basicamente isso aí, isso aí, pessoal, que eu poderia falar para vocês, né? Vamos ver aí como que 2016 vai ser. Eu acho que vai ser um ano. Bem legal pro canal, se bem que tem um ano aí, é um ano também com riscos, porque é aquela coisa, provavelmente esse ano eu pretendo, não dizendo que isso seja um fardo, né? Pelo contrário, realmente eu quero isso para mim. É, eu pretendo aí começar finalmente a trabalhar e tal, porque eu já tô numa certa idade de começar a fazer isso, né? Então eu. Tenho medo de que isso traga coisa negativa pro canal, como falta de tempo e etc. Se bem que ao mesmo tempo tem possibilidade de trazer coisa boa, porque no final do mês eu vou ter minhas moedinhas ali, eu vou poder investir em coisas que eu quero, em headsets melhores e tudo mais. É diferente você comprar uma coisa cara com o seu dinheiro e pedir pra sua família, etc. É, pra pagar com o dinheiro dela, tá ligado? Você chega assim, na tua mãe e teu pai, ó. compra isso aí, 500 paus. Você tá doido, mano? É, é complicado, né? Mas enfim, uh, eu não sei. Vamos ver o que, que 2016 vai desenrolar pra nós, beleza? Mas eu acho que vai ser um ano bom. Eu espero que seja um ano bom pra esse canal. Talvez um ano melhor do que 2015 foi, né? 2015, inclusive, eu agradeço muito a vocês aí. que Você é louco! Melhor ano. Do canal de todos, tá ligado? Mas enfim, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Peço por favor de seu joinha, seu compartilhamento para ajudar a divulgação do vídeo e na divulgação do canal. Se curtiu o vídeo não é inscrito no canal, se inscreve aí. Feliz ano novo e é isso aí, galera. Valeu e fui!